Ei, pessoal, qual o problema? Vocês parecem um pouco tristes. Você já pediu pra mamãe e pro papai algo que você realmente quer? Parece que tudo que eles dizem é não. Acho que podemos ajudar. Quando pedimos o que queremos, papai e mamãe dizem não. Mas sabemos como chegar ao sim. Basta isso fazer. Como? Pense como seria se você fosse eles. Imagine o que eles pensam e sentem e o que eles querem pra você. Depois de ter isso em mente, então faça seu pedido. Peça uvas em vez de bolo. Aposto que eles responderão sim. Mamãe, posso comer cenoura? Sim! Papai, posso comer queijo? Sim! Mamãe, posso comer uma maçã? Sim! E me dê-lo, por favor? Sim! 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 Faça sua lição de casa, limpe seu quarto. Aposto que pode adivinhar. Quando você pedir pra brincar, é claro, dirão que sim. Entendi. Imagine como seria se você fosse eles. Imagine o que eles pensam e sentem. Eles só nos querem ver. Exatamente. Quero ver um filme num sábado chuvoso. Faça suas tarefas, pergunte a papai o que será que ele dirá. Mamãe, podemos ir ao semis? Sim. Papai, você quer dançar? Sim. Mamãe, posso andar de skate? Sim. Papai, podemos ir pra França? O quê? Brincadeirinha! É assim que você ganha um sim. Não é difícil, não. Você descobriu o que os pais querem. É só prestar atenção. Obrigada, Noah! Isso é incrível! Não tem problema! Divirtam-se! 5 bebezinhos 5 bebezinhos 5 bebezinhos indo ao zoológico. 5 bebezinhos indo ao zoo para ver o coala e o canguru. Bebezinho tropeçou e caiu. 4 bebezinhos indo ao zoológico. Quatro bebezinhos indo ao zoológico. 4 bebezinhos indo ao zoo pra ver os leões e elefantes também. Uma se machucou e ela chorou. 3 bebezinhos indo ao zoológico. 3 bebezinhos indo ao zoológico. 3 bebezinhos indo ao zoo pra ver o gorila brincando de esconde-esconde. Um pegou um resfriado e espirrou. 2 bebezinhos indo ao zoológico. 2 bebezinhos indo ao zoológico. 2 bebezinhos indo ao zoo pra ver a girafa e a zebra também. Um ficou pertinho do bambu. 1 bebezinho indo ao zoológico. Zoológico! 1 bebezinho indo ao zoológico. 1 bebezinho indo ao zoo nos braços da mamãe pra ter mais visão. Mamãe adormeceu e o bebezinho também. Nenhum bebezinho indo ao zoológico.
adoram ir ao zoológico. Quatro bebezinhos. Quatro bebezinhos. Cinco bebezinhos. Todos os bebezinhos amam ir ao zoológico. É melhor nos apressarmos, porque a mamãe deles não vai ficar feliz em ver que perderam suas luvas. Três gatinhos perderam suas luvas e começaram a chorar. Mamãe querida, nós perdemos as nossas luvas. Perderam suas luvas, gatinhos sapecas não terão torta. Miau, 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 não teremos torta. Achamos uma luva pra você, gatinho, já pode comer a torta. Miau, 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 vamos comer um pouco de torta. Dois gatinhos acharam suas luvas com a ajuda do Supreme. Noah e Buggy moveram as pedras pra salvar a luva azul. Uau! Achamos uma luva pra você, gatinho, já pode comer a torta.
Haki achou a última luva perdida. Legal! Achamos uma luva pra você, gatinho. Já pode comer a torta. Miau, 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 miau. Vamos comer um pouco de torta. Três gatinhos acharam suas luvas. Chute as pra cima e pra baixo. Endireite as pernas e aponte os dedos. Bom trabalho, você já sabe. Mova os bracinhos pra frente e para o lado. Bata seus pezinhos, crianças. Agora vocês sabem nadar. Natação, natação na piscina. Parabéns, agora é só nadar com atenção. Obrigada. Isso é muito divertido. Eu estou fazendo essa parte certa? Está sim. Vamos ver até onde nós conseguimos ir. Ao redor da piscina. Isso é ótimo. Natação, natação na piscina. Parabéns, agora é só nadar com atenção. Eu estou muito feliz que aprendemos a nadar hoje. Sim, natação é incrível. Bebê tubarão! Bebê tubarão! Bebê tubarão! Bebê tubarão! Bebê tubarão, bebê tubarão, lá do mar! Bebê tubarão, bebê tubarão, venha a mim! Bebê tubarão, bebê tubarão, a nadar! Bebê tubarão, bebê tubarão, sem parar! Bebê tubarão, bebê tubarão, vidiu, vidiu, vidiu! Bebê tubarão, bebê tubarão, amamos você! Bebê tubarão, bebê tubarão, vidiu, vidiu, vidiu! Bebê tubarão, bebê tubarão, mamãe tubarão, mamãe tubarão, tão bonitinha. Mamãe tubarão, venha a mim. Mamãe tubarão, azul tão azul. Mamãe tubarão, amamos você. Mamãe tubarão, mamãe tubarão, mamãe tubarão, mamãe tubarão. Bebê tubarão, bidiu, bidiu, bidiu. Bebê tubarão, amamos você. Um, cuidado. Dois, se prepare. Três, ataque! Quatro, corre, corre, corre! Nade, nade no oceano sem parar. Pra baixo, pra cima e pra baixo, nadando livre. Afaste-se da escuridão, nadando ao redor da árvore genealógica. Papai tubarão, nadando depressa. Papai tubarão, não fique pra trás. Papai tubarão, nunca se cansa. Papai tubarão, você é o melhor. Bebê tubarão, bidiu, bidiu, bidiu. Bebê tubarão, amamos você. Irmão tubarão! Irmão tubarão! Irmão tubarão! Irmão tubarão! Irmão tubarão, tão grande e forte. Irmão tubarão, não tem medo não. Irmão tubarão, nade comigo. Irmão tubarão, ele é meu amigo. Bebê tubarão, bidiu, bidiu, bidiu. Bebê tubarão, amamos.
tubarão! Irmão tubarão! Irmão tubarão! Irmão tubarão! Irmão tubarão, irmão tubarão, cante pra mim! Irmão tubarão, irmão tubarão, sem ter fim! Irmão tubarão, irmão tubarão, nadando juntos! Irmão tubarão, nossa pra sempre! Dance junto, cante junto enquanto está nadando, pra baixo e pra cima sim! O dia todo podemos cantar, mesmo que a letra possamos errar. Cantando juntos com o bebê tubarão. Vovô tubarão. Vovô tubarão. Vovô tubarão. Vovô tubarão. Vovô tubarão, vovô tubarão, velhinho e sábio. Vovô tubarão, vovô tubarão, você é tão legal. Vovô tubarão, nunca nos deixa sós. Vovô tubarão, abençoe a nós. Bebê tubarão, bidu, bidu, bidu. Bebê tubarão, amamos você. Bebê tubarão, bidu, bidu, bidu. Bebê tubarão, amamos você. Bebê tubarão. Vossa mente? Desculpa, mãe. Desculpa, pai. Vamos tentar fazer o que vocês nos pediu. Venham aqui. Vamos levar vocês pra cama. Amanhã é dia de aula. Hey, Jen, você viu as crianças? Não, mas já é hora de ir ao médico e não consigo encontrá-las. Noé, Gigi, Oogie, Buggy, hora de ir. Mãe, pai, podemos conversar com vocês? Estamos meio nervosos com isso. É, o que o médico vai fazer? Deixe-me explicar. Ela mede
sua temperatura, verifica sua altura e peso. Vai olhar sua garganta, diga ah, e medir sua pulsação. Se mexer sozinha, seus nervos estão saudáveis. Ah, entendi!